Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe essa informação, porque eu estou aqui trazendo essas informações para te ajudar. Você está no canal de anúncios e notícias de Angola e do mundo. É um canal de utilidade pública. Então, os dias em que renova-se o BIK na província da Huila, no município de Lubango, é na terça, quinta e na sexta-feira. São nesses dias que está se renovando o bilhete de identidade. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha, ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos que estarão aqui passando no canal. Um forte abraço, estamos juntos e baseia!